Eu não tenho raiva, eu não tenho culpa e nem tenho pressa, pressa nenhuma. Para de meter o bedelho onde não te interessa. A minha alma é pura, pouco me importa se sou controversa. Eu queria que tu falasse um pouquinho, porque eu acho que todo mundo conhece, mas pra quem não te conhece, esse começo, assim, esse... Porque quem tá no... quem tava nos bares de Porto Alegre, do Rio ou do Brasil inteiro, assim, já te conhece, mas eu queria que tu te apresentasse um pouquinho. Então... Tem que cuidar o horário, né? Bem, bem. Eu tenho uma trajetória musical profissional desde 2000. Quando eu cantava numa banda de baile, faz 15 anos, lá em Santo Ângelo. Mas eu canto desde os 6 anos de idade. Então, minha casa era uma casa muito musical. E todo final de semana tinha música, assim, né? Tinha instrumentos musicais lá pela minha casa. Aí se juntava uma galera pra fazer um som. E tinha muita presença dos discos de vinil. Eu acho que isso me deixou muito... me inspirou muito. Mas eu não queria ser cantora, eu queria ser professora. Já ouvi essa. Eu queria ser professora, eu achava maravilhoso. Minha professora tinha um cheiro bom de mimeógrafo. Sim. E eu achava isso incrível. Eu queria ser professora, não queria ser cantora. Eu achava que isso não ia ser muito assim, eu era um pouco tímido e tal, não queria muito saber dessas histórias. Então essa formação toda das coisas que eu ouvia, mas... a vontade de querer dizer alguma coisa musicalmente falando depois que eu desisti de ser professora, porque, sei lá por quê, porque a música é muito, muito ditatorial com a gente nessas histórias, assim. Tu tenta fugir dela, mas ela não deixa tu fugir, não consegue. É uma missão. E dessa formação de coisas que eu ouvia, mas essa vontade muito grande de querer dizer alguma coisa depois de um certo tempo, é que veio essa formação toda. Parece muito fácil falando assim, né? Não parece que assim aconteceu e foi isso, mas não foi assim. De lá até aqui, muita coisa aconteceu. Matias, conta um pouco dessa proposta desse show, porque a Valéria falou que a proposta era tua. De onde é que surgiu? Porque realmente a gente vê os shows da Valéria e vê várias... personalidades, cantantes. Eu até sempre brinco que a melhor versão de We Are The World que eu já vi na vida é a Valéria, porque é impossível uma pessoa fazer todas as vozes, e ela consegue. Claro. Então, são várias, né? Em primeiro lugar, um dos motivos, uma das iniciativas foi de eu ser... Eu sou fã da Valéria, eu acho ela incrível, acho que ela é uma das vozes mais incríveis que a gente tem no momento aqui acontecendo. Uma artista, assim... incrível, completa, né? Repertório que vai ser incrível, a gente pode dizer que a gente vai usar no repertório. Temos coisas desde músicas sendo lançadas no show. De uma colinha pra... Olha aí, temos músicas Negra, por exemplo, do Luiz Barcelos, que é uma música quase que inédita, né? Uma música nova, incrível, falando sobre, enfim, a temática incrível. Temos samba enredo, temos músicas da Elis Regina. Temos música standard de jazz, então, sem exagerar, a única cantora que poderia fazer tudo isso é a Valéria. Eu queria falar exatamente disso quando tu falou dessa mudança de show. Teve grandes mudanças na tua vida e basicamente com programas de TV, festivais e também com espetáculos, espetáculo junto com o Silvério e equipe também, o Androgenismo também. E tudo que aconteceu com as Zaz, com a Katy Perry também, eu queria que tu falasse um pouco dessas mexidas. A tua vida tá normal, e tu acha que eu sei falar alguma coisa também? As coisas vieram acontecendo, assim. A Zaz, por exemplo, eu recebi uma ligação dela no dia do show, dizendo, tu quer cantar comigo? Como é que a gente vai dizer que não pra uma coisa dessa? Não existe, né? A Katy Perry foi um amigo que me indicou, o meu nome tava lá na Seara, e a Katy vê, porque ela é muito da causa LGBT, e isso foi levado muito em conta. Que foi uma coisa que eu não acreditei também, assim, pisar num lugar e ver tanta gente no mesmo lugar, assim, eu acho que eu nunca tinha visto tanta gente num show. Silverta foi um padrinho, assim, pra mim. Ele me apresentou grandes nomes lá no Rio de Janeiro, ele que me levou a primeira vez, quer dizer, me levou, eu acabei indo e ele me apresentou pra muitas pessoas lá no Rio de Janeiro. E agora eu acabei de gravar o programa Amor e Sexo também, por intermédio dele e tal, com Daniela Mercury, Pablo Vittar, outro grandes nomes. Eu acho que tudo é uma questão de
tem uma hora que tem que acontecer, né? Eu tô aí há tanto tempo na estrada e perseverando, né? Assim, viver de música é perseverar, é insistir, na real, porque a cena musical, a cena artística no nosso país é muito complicada e no momento é muito difícil, assim. A gente não faz só arte, a gente faz arte e tenta falar alguma coisa, tenta dizer alguma coisa, tenta fazer as pessoas ouvirem alguma coisa, né? Eu falo que é a mensagem subliminar que a gente faz quando canta alguma música. As minhas, pelo menos, sempre tem uma mensagem subliminar que tá querendo falar alguma coisa. Eu preciso falar na língua francesa porque eu até te fiz a pergunta sobre o festival e sobre as as. E eu queria, porque tem pedidos aqui internos, assim, pra música. E eu queria falar da língua francesa, assim, o que que ela também trabalhou? Muito! Eu aprendi a falar francês lá em Santo Ângelo, eu sou de Santo Ângelo. Eu trabalhava numa escola de idiomas, eu era faxineira da escola. E aí, eu fiquei amiga da professora de francês, ela me deu uma bolsa. Fiquei amiga da professora de inglês, ela me deu uma bolsa. E eu tava limpando a sala de francês e passei por uma figura da Torre Eiffel. E eu pensei, meu Deus, que lugar lindo esse, né? Um dia eu quero ir lá. Aí depois eu pensei, meu Deus, mas eu vou ter que... Quantos anos eu vou ter que limpar essa sala aqui pra poder juntar dinheiro pra poder ir lá, né? Muitos anos depois, surgiu a oportunidade de eu cantar no festival, que eu achei que eu nem ia acontecer nada, porque eu entreguei a minha inscrição no último minuto real. Era 5h29 quando eu entreguei. E a minha música tinha dois violões, não tinha nada de muito assim. Todo mundo tinha banda, baixo, piano, não sei o quê. E eu não tava muito acreditada que ia ganhar. E uma lembrança que ficou muito forte na minha cabeça é quando eu cheguei em Paris e passei na frente. O motorista lá disse: ah, primeira vez em Paris, vou te levar pra passear por alguns lugares. É à noite, mas tu consegue ver um pouquinho. E eu passei na frente da torre e ela se iluminou. Assim, eu pensei: ai, eu vou morrer aqui. É um sinal. É um sinal que alguma coisa vai acontecer aqui. Já tinha uma paixão incrível pela cidade e pela língua, né, em si, pela beleza da língua e tudo mais, e pelo refinamento, enfim. E por essa história também, né, porque tinha toda essa... esse apelo. Que história bonita essa. É, né? O pedido era sobre Demi Kitepa. Vai, sai. Vamos lá. Ne me quitte pas, il faut t'oublier. Tu peux s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier les temps, des malentendus et les temps perdus, à savoir comment. Oublier ces airs qui touillent parfois. Un coup de pourquoi, le cœur de bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles et des pluies venues du pays. N'oublie pas, j'ai creusé la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je vais redonner, non, l'amour sera loi, oh, l'amour sera loi. Où tu seras reine, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne quitte pas. Oh, ne me quitte pas. Incrível essa Valéria. Ah. Hein, vocês acham? Matias, muito obrigado, muito obrigado a vocês. E todos ao Teatro do Bourbon nessa quinta-feira. Até lá. Até mais. Até.